Fiori que vem, muito colecionava, tirava a folha e perdia o portanto, olha, mas tem uma folha de vida. Agora é melhor porque não sobra a comercial. É do vinho ou é da frescura do mar? Olha lá, é do vinho ou é da frescura do mar? Ai, o caralho! Ainda bem que eu estou a gravar. Ouça, assim é que se dá valor a um fotógrafo. Ah, esponjas. Qual é que sai primeiro? Ok.
E agora entrei esta? Olha como é que sai entrar esta. Eu vou pelo baixo. Já dá 1 centímetro por grau. Não. Estamos bem. Estamos isso. Estou brincando. Então tens aqui o coice, pá. Então estás a ver. Aí o pique. Tem que ser rápido a filmar, que é pouco papel. Ouça, já está ligado. Não sei quem é. Não, já ficou lá também. Então. Olha, já está? Sim, para depois vai tirar uma folha para meter uma folha no, na mesa. Gente, tira uma folha.
meu. Não, isto é furador de papel. Isto é de papel, isto é papel. Mas o mesmo que ela tenha parado, você vê que ela chega-se aqui e imprimir a proteção. Para mim, é a melhor máquina feita ao último. 5 anos mais que eu com uma nove, agora, se calhar, vamos lá ficar isso.